histórias da Bíblia. Josué e a Batalha de Jericó. Distribuição. Network. Versão brasileira. VTI Rio. Quem eram aquelas figuras? Eu sei lá, mas até não descobrirmos onde estamos, é melhor ficarmos longe de todos. O que lhe pareciam ser? Pelas roupas, eu acho que devem ser de alguma tribo da costa. Como os hititas? Ou os hivitas, girgashitas, israelitas, xiitas, talvez até adamitas. E se fossem artistas, fetichistas, parasitas ou paraquedistas? Ou isso. Enfim, eu diria que voltamos no mínimo a 1000 anos antes de Cristo. E estão voltando! Pouca cobertura. Melhor nos separarmos. Estava observando da colina, capitão. Havia seguramente gente se movendo por aqui. Espiões israelitas, saiam! Espiões israelitas, saiam! Ah, apenas um garoto. Procurem os outros! Lá estão eles! Atrás deles! Espiões israelitas! Nós os cercamos contra o rio! Não temos escolha! Vamos embora! Pobre Mork! Poderemos ajudá-los só se ficarmos livres. Foi por pouco. O fato é que conseguimos fugir. Levem o garoto para a cidade. Encontraram os outros espiões? Nós os seguimos até o rio. Devem ter se afogado. Vocês desculpem o mal-entendido, mas nós, israelitas, temos que desconfiar de espiões. Quem eram aqueles outros soldados? Cananeus de Jericó, o que significa que logo irão se juntar ao seu amigo. Porque hoje marcharemos contra Jericó e a capturaremos. É mesmo uma boa nova. Se ao menos Moisés estivesse vivo. Mas temos outro grande líder, escolhido pelo próprio Moisés, Josué. Filhos de Israel, por 40 anos estivemos vagando pelo deserto. Aqueles sofrimentos agora são do passado, porque hoje, como o Senhor prometeu, finalmente cruzaremos o Rio Jordão e entraremos na terra prometida. Vocês, sacerdotes, homens de Levi, nos guiarão. Vocês levarão a Arca da Aliança indo à frente do nosso povo. Lá está ela. A arca contendo os 10 mandamentos. Ai, não é emocionante? Mas por que enviá-la à frente e sem nenhum soldado? Pode ser capturada. Josué nos disse que o Senhor mandou que assim fizesse. Carregada como ela está, eles não vão conseguir cruzar o rio. Os israelitas foram vistos na margem oposta. Estão marchando para cá. Ótimo. Escolher a pior época possível. A enchente vai exterminá-los. E poderemos acabar facilmente com os que tiverem a má sorte de não se afogar. Olhem, lá estão eles. Apenas 4 homens? E nem mesmo são soldados? Que caixa é aquela? O que conduzem? Avancem com coragem. Então parem quando chegarem à correnteza. Correnteza? Mas com uma carga daquelas jamais conseguirão. O nível da água está baixando. O rio está secando. Eles nem estão se molhando. É uma coisa passageira. Vocês vão ver, as águas subirão a qualquer momento e todos eles morrerão. Meus homens estão prontos.
Faça-os passar no momento em que o rio ficar completamente seco. É como o Mar Vermelho separado por Moisés. Capitão, o rio se foi! Viu? Não disse que conseguiriam? Espere, Mock. Uma grande ajuda está mesmo a caminho. Certo. Próxima parada. Jericó! Você ouviu? Os israelitas cruzaram o rio e estão a caminho daqui. Podem cruzar quantos rios quiserem. Nunca ultrapassarão estas muralhas. Vamos lá, de volta ao trabalho. É realmente a terra prometida. Olhem só. Tão verde e fértil. Nossas famílias crescerão fortes e saudáveis aqui. Quanto falta para Jericó? É só ultrapassar aquelas colinas, cerca de 5 quilômetros. Então seus soldados chegarão lá a qualquer momento. E poderemos plantar cereais e criar gado. Simeão, e sobre Jericó? Bem, o fato é que tivemos ordens para não continuar. O quê? Não vão para Jericó? Josué decretou que antes os sacerdotes precisarão de tempo para executar seus rituais. Rituais? Após o que deveremos celebrar a nossa Páscoa. Pães sem fermento devem ser preparados. Devemos estar prontos para marchar em 3 ou 4 dias. 3 ou 4 dias? Por que eles não vêm? Cruzaram o rio há 3 dias. Então, capitão... Um dos nossos espiões acaba de retornar do acampamento israelita. E sim, e de que direção eles atacarão? Senhor, não estão em marcha. Ele disse que pararam para um ritual especial que chamam de Páscoa. E que tipo de ritual é esse? Bem, eles comem pães sem fermento. Que tipo de guerreiros são eles? Eles fazem o poderoso Rio Jordão secar e então param para comer pães? Olha, me desculpe, Simeão. Pode nos dizer se a ordem de marcha já chegou? Não chegou. Pobre Mock. Se ao menos ele soubesse que nós estamos a caminho. Talvez Hebrão possa ajudar. Estava na cidade como espião. Conhece-a bem. Há uma forma de enviar uma mensagem. Como? Por uma mulher chamada Raabe, que vive numa casa em cima da muralha. Ela é amiga de Israel. Foi ela que desceu uma corda pela sua janela para que eu escapasse. Como entramos em contato com ela? Prometeu estar na janela a cada anoitecer, caso precisássemos dela. Eu vou levar vocês lá. Aquela é a casa dela. Agora vou deixá-los. 2 são menos que 3. Use isso. Assim passará por um dos nossos. Boa sorte. A minha pontaria já não é a mesma. Outra vez. Israel! Eu compreendo. Tentarei encontrar o garoto e dizer que estão chegando, para que mantenha esperança. Estaremos naquela cabana de pastor. Faça como um espelho. Um reflexo não o encontrou. 2, você o encontrou. 3, ele está bem. E quando os israelitas atacarão? Quisera saber. Meu exército está pronto. Alcançamos a terra prometida. O quê? Você é um dos nossos soldados ou é um inimigo de Israel? Não, pois estou aqui como capitão dos anjos do Senhor. Fale, sou o seu servo. O que quer que eu faça? Recebemos nossas ordens. E esta manhã marchamos contra Jericó. Levem a Arca da Aliança e tenham 7 sacerdotes levando trombetas à frente dela. Então marchem em torno da cidade com a guarda indo à frente. Eu ordeno a todos vocês que durante toda a marcha não deem um grito de guerra, não elevem suas vozes, não digam uma palavra. Após contornar a cidade uma vez, retornaremos ao acampamento. Disse que retornaremos ao acampamento. E isso é tudo? Vamos com isso. Nenhum sinal dos israelitas?
Não. Talvez a visão de um homem como você os tenha afugentado. Você impressiona assim todas as damas? Seus amigos dizem que tem esperança. Logo chegarão com os israelitas. Alguma coisa não deu certo. Olha lá. Vi um reflexo. Responda. Agora a mensagem dela. Ela viu o Mork e ele está bem. Ah, assim nos sentimos melhor. Então, afinal, eles vêm? E meus homens estão prontos. Por que estão quietos? E o que levam naquela liteira? Eu não sei, senhor. É o que eles levavam na frente quando o rio parou. Feitiçaria, magia, seja lá o que for, não podem ultrapassar muralhas de pedra. Estão apenas marchando. Está parecendo somente uma parada. Ah, se ao menos a estrada estivesse ao alcance das nossas lanças! Senhor, olhe, estão retornando ao acampamento. Uma retirada antes de se lançarem à luta? As nossas muralhas os intimidaram. Não emitiram nenhum grito de guerra. Apenas sopraram aquelas malditas trombetas. Uma parada. É tudo que foi. Uma parada musical. Amanhã, Simeão ordene a seus homens que façam exatamente o mesmo. Estamos guerreando, Simeão. Estamos semeando incertezas. Estamos guerreando em suas mentes. Então, fazemos guerra em suas mentes. E, enquanto isso, vou rapidamente perdendo a minha. O que estão fazendo agora? Marchando. Marchando. Eles contornaram a cidade uma vez e de novo retornaram ao acampamento. Senhor, uma sugestão. Nossos espiões fizeram esse mapa do campo israelita. Podemos atacá-los. Mas isso pode ser o que estão nos atraindo a fazer. Abandonar a segurança das nossas muralhas. Mas podem estar pensando que não atacaremos. Mas também podem estar pensando que estamos pensando, que eles estarão pensando que nós não estaremos pensando em... O que eles pretendem? O quê? Derek, olha lá em cima. Aquele não é Mork? Atenção! Eles já nos viram. Olha só. Fazem isso em todos os filmes. Lastimo que o perca, mas pra ser sincera, não fazia o seu tipo. É uma forma dura de pegar correspondência. O que ele escreveu? A música é linda, mas quando é o dia D? É o que eu gostaria de saber. Desculpe, o nosso amigo em Jericó nos mandou isso. E parece que há um mapa atrás. Um desenho do nosso campo. Provavelmente vão nos atacar. É melhor nos movermos antes. E receio que precisaremos mais que trombetas. Continuaremos como ordenei, Simeão. Aprenda a confiar e use a maior força do homem, que não é o vigor do braço, mas a fé no Senhor. Mas, senhor... Seja paciente. Outras batalhas clamarão pelas suas armas, mas Jericó será conquistada sem isso.
Sua espera acabou, Simeão. Nós não perderemos nenhum homem? Nenhum. Isso me foi previsto pelo anjo do Senhor. Nesses dias que passaram, minhas ordens foram as do Senhor. E ele certamente cuidará de nós amanhã diante de Jericó. Estamos em suas mãos. Será feita a sua vontade. Ouviu as novas? Não é formidável? Talvez não tanto para o seu bom amigo. Mas se a cidade for capturada? O problema é que numa fortaleza, para evitar um levante às suas costas, os defensores às vezes livram-se dos prisioneiros quando o ataque começa. É o que farão. Devemos entrar lá esta noite e retirar Mock. Podemos nos esconder aqui esta noite? Estou correndo perigo. O rei está tão nervoso que tem soldados vasculhando em todos os lugares o tempo todo. Mas talvez possam se esconder entre o forro do teto. Acha mesmo que os israelitas amanhã farão mais do que desfilar? Algo me diz que eles farão muito mais. Filhos de Israel, hoje Jericó será nossa. Hoje contornaremos a cidade 7 vezes. Então, sob o meu comando, gritem alto. Gritem com todas as forças. Gritem pela glória do Senhor, porque Ele disse que lhes dará a cidade. Prisioneiros? Mas nada de Mock. Eu espero que nada tenha acontecido. Ah, espere. Lá está ele. É ele. Sempre o último da fila quando há trabalho a fazer. Vamos segui-los. Não derrame tanta argamassa. Quando o Mock descer a escada, nós o pegamos. E depressa, porque só teremos uma chance. Por que, ao menos, não tocam uma música diferente? Há quantos dias estão fazendo isso? 20, 30? Senhor, este é o 7º dia. Parece que farão isso eternamente. Todo dia a mesma. Algo diferente hoje. Estão contornando pela 2ª vez. Nunca fizeram isso. Pode significar um ataque. Alerte os homens e diga aos lanceiros para alvejar primeiro aqueles trombeteiros. Agora! Ai! Ei, volte aqui! O prisioneiro israelita escapou! Por que essa agitação? Um prisioneiro escapou. Encontre-o, faça alguma coisa! Há soldados por toda parte. Não podem se esconder aqui. Para onde podemos ir? Sim. Podem se esconder na caverna, abaixo da cidade, onde corre o rio subterrâneo. Ergam a grade na esquina da rua e encontrarão uma descida. Vamos embora. Estão me deixando tonto. Quantas voltas deram até agora? Quase 7, senhor. Vão atrás deles. Vou voltar. Em caso de fugirem, teriam os arqueiros nas muralhas para acabar com eles. Eles pararam. Tem os seus homens prontos para o ataque. Vamos! Fim da linha! Não é a melhor palavra. E agora? A prancha! Que prancha? A que acabamos de passar. Talvez a gente possa surfar nela. Quando eu ordenar, gritem! Gritem pela glória do Senhor!
trabalhem, Josué. Vamos, não acho que precisem mais de nós por aqui. O Senhor poupou Raabe e toda a sua família porque ela ajudara os homens que Josué lhe enviara. E o Senhor deu a Israel toda a terra que tinha jurado dar aos seus antepassados. E manteve todas as promessas que fizera ao povo de Israel.